Olá, gente, terceira série, né, do ensino médio português. Hoje a gente vai dar continuidade à concordância verbal. No livro de vocês, inclusive, eu coloquei como está no livro, é módulo 11, capítulo 30 e 33, podem acompanhar por lá. Vocês veem que eles colocam dois casos especiais. Já trabalhei um com vocês, não foi, gente? Que foi a parte 1, que aqui o livro de vocês colocaram o quê? Que a parte 1 de concordância verbal, desse caso especial, é o pronome apassivador e o índice de indeterminação do sujeito. E ele termina, calma, não encerra a unidade, estou falando que ele termina o capítulo com concordância verbal, parte 2, os casos especiais. Por quê? Porque ele vai trabalhar o verbo ser. Eu até achei muito bonzinho esse livro com vocês, achei muito fofinho, porque ele pegou, na verdade, pouquíssimas regras do verbo ser, né? O verbo ser aí tem mais da metade de todas as regras juntas de concordância verbal e nominal, certo? Então, vamos lá agradecer a FTD, né, gente? Que pegou só a essência. Ele pegou a essência do verbo ser, que muitas das vezes a gente fica com dúvida. Eu coloco esse verbo ser. A gramática, o livro de vocês trabalha isso. Eu coloco esse verbo ser concordando com o predicado, professor, ou com o sujeito. A gente vai ver, reparem. Podem acompanhar com o livro, tá bom? Quem quiser acrescentar mais frases no caderno, ok? Acrescenta, mas podem acompanhar que eu segui lá o livro de vocês. Aí eu peguei, ó, o verbo ser. Aqui eu acrescentei, já que o verbo ser eles colocaram um pouquinho, então eu trouxe para vocês o verbo dar, bater, soar. E vocês já viram lá na segunda série do médio. E os verbos impessoais, que são aqueles que são formados pela oração, identifica a oração sem sujeito. Então vamos começar pelo verbo ser, tá bom? O verbo ser, observe só, ele concordará com o predicativo do sujeito. Professor, eu lá lembro que é um predicativo do sujeito. Lembre aí para mim, por favor. Então, o predicativo do sujeito é a característica do sujeito. Vou colocar uma frase bem facilzinha. Eu coloquei até no segundo. O menino está feliz. Se eu tenho aqui uma característica do sujeito, sintaticamente eu tenho um predicativo do sujeito que só aparece. Se tiver aqui mesmo o quê, gente? Lembra que eu falo para vocês, se procure o verbo de ligação. Se tiver verbo de ligação, procure o predicativo do sujeito. Então, quando o sujeito, olha a regra. Quando o sujeito for representado pelos pronomes isto e isso, eu fui até acrescentando, né, para a gente lembrar. Isto, isso, aquilo, tudo, né? E o predicativo estiver no plural. Repare como é que vai ficar, o predicativo no plural. Eu até coloquei em negrito, né? Deixa eu marcar aqui o predicativo, né? Problemas gravíssimos, né? Então, o que eu admiro em vocês são os seus cabelos. Então, ele colocou aqui, na verdade, ele colocou em negrito o núcleo, né? O núcleo do predicativo, que tem o núcleo do objeto, o elemento mais importante, é lembranças, problemas, cabelos. Então, isso, né, a gente trabalhou, isso são lembranças, ou é isso é lembranças, né? Porque o isso é um pronome que está no singular. Então, mas qual é a concordância quando aparece ali, ó, no sujeito, isso, isto, aquilo? Né? Então eu tenho a concordância com o predicativo, não são lembranças? Então olhe só a setinha, gente, coloque aí no caderno. Ó. Olhe só a setinha com a presença do verbo de ligação. Né? São o quê? Ó? Os cabelos. Tá bom? Então aqui eu não tenho possibilidades. Lembra que eu falei para vocês a diferença de dever e poder? Aqui você não pode usar de outra forma, você deve usar dessa forma. Próximo. Aí ele coloca, quando o sujeito estiver no singular, tem aí no livro de vocês também, ó. Quando o sujeito estiver no singular e se referir a coisas, né? Vamos ver já já, né?
Nosso piquenique foram só guloseimas, preste atenção. E o predicativo foram substantivo no plural. Aí ele coloca outra possibilidade, né? Então, nosso piquenique foram. Então, eu foram não está se referindo a guloseimas? Ainda é o predicativo, mas ele está especificando, além do predicativo do sujeito, né? Ele também está se referindo a coisas. Então, eu venho aqui com o plural. Sua rotina, não está no singular aqui, gente, mas qual é a relação aqui de sentido, de concordância? O verbo com o quê? Com o predicativo do sujeito. Né? Se o sujeito indicar pessoa e o verbo concordar, e o verbo concorda com esse sujeito, então eu tenho Gustavo, também ninguém ia botar, né? Gustavo eram, não tem isso, tem um Gustavo só, né, gente? Né? Gustavo era. Mas olha isso aqui, gente. Minhas alegrias, não está se referindo a um termo só? Então é esta. Então cuidado com essa pegadinha, ok? Próximo. Bom, com o impessoal, observe que esse impessoal aí que não se refere à pessoa, aí ele indica ali, indicação de horas, de dias, então é uma hora, concordância com o termo, né? Se é uma hora, são 2 horas, né? Ou são 3 horas, está escrito ali. É 1º de janeiro, são 2 de janeiro, eram 25 de julho. Observa a concordância com o numeral a que se refere, né? Daqui até a padaria são 2 quarteirões, não é? É 1 quarteirão. Então, observe a minha fala, a concordância do verbo com o termo a que se refere. Não importando se ele está no sujeito ou no predicado. Ok? Próximo. Quando indica peso, né? Medida. Daí vocês têm que anotar, gente. Então, peso, medida, quantidade, ó. Tem que anotar. E for seguido da palavra ou expressões como pouco, eu trouxe ali, ó. Muito, menos de, mais de. Coloco no caderno. 5 quilos de açúcar é mais do. Então, observe o termo aqui. É isso que ele quer dizer, que a concordância está aqui, com o termo mais do, apesar de aparecer aqui no plural. 3 metros de tecido aqui, ó. A concordância ocorre aqui, ó. Então, vocês observem que a maioria, né, da concordância do verbo ser é com o elemento do predicado, ao contrário das outras regras de concordância, com os elementos dentro do sujeito. 2 semanas de férias é muito. Tá, concordância concordando com esse elemento dentro do predicado. Próximo. Bom, aí vem o verbo dar, bater e soar. Né? Por que que eu trouxe ele, gente? E não aparece no livro de vocês? Bom, se não aparece no livro de vocês, eu vou perguntar no plantão, certo? Então acompanhe. Verbo dar, bater e soar. Tem perguntinha lá no plantão que eu vou fazer para vocês. Então preste atenção. Esses verbos vão fazer concordância com o termo a que se referem. Essa é a essência da regra, gente. Procure. Esse verbo está se referindo aqui. Se ele está se referindo uma hora, então deu. Certo? Se ele está se referindo a 5, então deram. Aí, observe aqui. Essa observação eu já fiz em sala. Caso o sujeito da oração seja a palavra relógio, sino, torre, o verbo concordará com esse sujeito. Eu tenho o tradicional relógio da matriz dá 9 horas. Na verdade, nem precisa memorizar aquilo, gente. Relógio, sino, torre. Se o verbo concorda com o seu sujeito, com o sujeito a que se refere, o que dá 9 horas? O tradicional relógio da matriz. Relógio é o núcleo, é o elemento mais importante, é relógio dá 9 horas. Ok? Bom, e aí, aqui eu coloquei o verbo dar. Durante o plantão, eu vou querer exemplos do verbo bater e soar. Gente, professor, e a regra? É a mesma regra, gente. Então, durante o plantão, viu, gente? Frases com o verbo bater e soar. Bom, e os verbos impessoais, importantíssimos, que indicam aqui que a oração é sem sujeito, sujeito inexistente.
O verbo haver no sentido de existir, e a gente já viu essa regra nas primeiras regras. Então, no verbo haver, no sentido de existir, fazer indicando o tempo, tempo decorrido, e aqueles que decorreram da natureza. Então, havia muitas garotas, existiam muitas garotas. Faz 2 meses, passou, né? Chovia ontem à tarde, fenômeno da natureza. Próximo. Bom. E agora finaliza. Gente, na nossa unidade, só deixando claro, na terceira unidade, os assuntos são concordância verbal e nominal. Até agora, até aqui esse momento, a gente estudou concordância verbal, ok? A unidade vai fechar toda quando a gente atingir ao assunto de concordância nominal, ok? Atividade no módulo, preste atenção, e no caderno mais, viu? Módulo 11, né? E o capítulo mais. O caderno mais, né? Mais o caderno mais. Bom, até o nosso plantão.